Salve, ó Cristo, imagem do Pai, a plena verdade nos comunicai. Salve, ó Cristo, imagem do Pai, a plena verdade nos comunicai. Vou voltar e encontrar o meu Pai e direi: meu Pai, pequei contra o céu e contra ti. Salve, ó Cristo, imagem do Pai, a plena verdade nos comunicai. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximavam-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, e os mestres da lei criticavam Jesus: este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola. Um homem tinha dois filhos. O filho mais novo disse ao pai: Pai, dá-me a parte da herança que me cabe. E o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou o que era seu e partiu para um lugar distante, e ali esbanjou tudo numa vida desenfreada. Quando tinha gasto tudo o que possuía, houve uma grande fome naquela região, e ele começou a passar necessidade. Então, foi pedir trabalho a um homem do lugar, que o mandou para o seu campo cuidar dos porcos. O rapaz queria matar a fome com a comida que os porcos comiam, mas nem isto lhe davam. Então, caiu em si e disse: quantos empregados de meu pai têm pão com fartura, e eu aqui morrendo de fome? Vou-me embora? Vou voltar para meu pai e dizer-lhe: Pai, pequei contra Deus e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Trata-me como a um dos teus empregados. Então ele partiu e voltou para seu pai. Quando ainda estava longe, seu pai o avistou e sentiu compaixão. Correu-lhe ao encontro, abraçou-o e cobriu-o de beijos. O filho então lhe disse: Pai, pequei contra Deus e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos empregados: trazei depressa a melhor túnica para vestir meu filho. Colocai um anel no seu dedo e sandálias nos pés. Trazei um novilho gordo e matai-o. Vamos fazer um banquete, porque este meu filho estava morto e tornou a viver. Estava perdido e foi encontrado. E começaram a festa. O filho mais velho estava no campo. Ao voltar já perto de casa, ouviu música e barulho de dança. Então chamou um dos criados e perguntou o que estava acontecendo. O criado respondeu: é teu irmão que voltou. Teu pai matou o novilho gordo, porque o recuperou com saúde. Mas ele ficou com raiva e não queria entrar. O pai, saindo, insistia com ele. Ele, porém, respondeu ao pai: eu trabalho para ti há tantos anos. Jamais desobedeci a qualquer ordem tua, e tu nunca me deste um cabrito para eu festejar com meus amigos. Quando chegou esse teu filho, que esbanjou teus bens com prostitutas, matas para ele o novilho cevado. Então o pai lhe disse: filho, tu estás sempre comigo, tudo o que é meu é teu. Mas era preciso festejar e alegrar-nos, porque este teu irmão estava morto e tornou a viver. Estava perdido e foi encontrado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O descanso eterno dá-lhe o Senhor, a luz perpétua ilumine. Descanse em paz. Amém. Irmãos e irmãs, hoje a liturgia da palavra própria deste sábado da quaresma, segunda semana, muito apropriado para a ocasião, porque a palavra de Deus é sempre apropriada.
A palavra de Deus nos traz hoje o que significa a misericórdia do Senhor, sem limites. O profeta Miqueias pede a Deus que apacente o seu povo com o cajado da autoridade e o rebanho de tua propriedade. Como diz o Salmo 94, nós somos o povo do Senhor, nós somos o seu povo, o seu rebanho, que ele conduz com a sua mão. Em seguida, o profeta recorda a libertação que Deus operou em favor do seu povo, libertando da escravidão do Egito. Para nós, um símbolo da escravidão espiritual, da qual Cristo nos liberta com a sua morte e ressurreição, porque somos dele, somos o seu povo e o seu rebanho. Em seguida, o profeta diz que o Senhor voltará a compadecer-se de nós, porque ele não guarda rancor para sempre. O que ama é a misericórdia e lançará ao fundo do mar todos os nossos pecados. Nós todos os dias pedimos perdão a Deus em algum momento da nossa jornada. Hoje pedimos perdão a Deus das possíveis falhas do nosso irmão João Carlos, para que ele seja recebido pelos anjos e santos no festim da eternidade. Foi por ele que Cristo entregou a vida. Diz o salmista hoje que o Senhor perdoa toda a culpa, cura toda a tua enfermidade. Da sepultura ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. Demos graças, pois, ao Senhor que se mostrou misericordioso para com esse nosso irmão. O Senhor não fica sempre repetindo suas queixas, nem guarda eternamente o seu rancor. Não nos trata como exigem nossas faltas, nem nos pune em proporção às nossas culpas. Isto não é uma espécie de licença para pecar, mas pelo contrário, porque o Senhor é misericordioso e não tem limites o perdão, é que procuramos corresponder ao seu amor, ao seu perdão, à sua misericórdia por uma vida santa. Em outras palavras, não fazemos o bem porque temos medo de Deus, mas porque o amamos, ou antes, porque temos consciência de que somos por ele amados. Por isso, o bem que fazemos deve ser um transbordamento do amor de Deus derramado abundantemente em nossos corações. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Esse é o nosso destino. De Deus nós nascemos, ele nos fez, somos seus. Para Deus nós caminhamos. Para o nosso irmão João Carlos, já chegou o dia do encontro definitivo com o Senhor. Chegou o dia mais importante da sua existência humana. Que ele então possa ouvir dos lábios de Jesus: vem, servo bom e fiel, e entra na alegria do teu Senhor. Hoje escutamos o capítulo 15, um trecho do Evangelho de São Lucas, capítulo 15. Neste capítulo, encontramos as três parábolas chamadas da misericórdia, três histórias comparativas. Na primeira, Jesus diz que um pastor tinha 100 ovelhas, deixou as 99 e foi em busca da que se perdeu. Depois então, quando a encontrou, colocou-a nos ombros e voltou cheio de alegria e fez uma festa com seus companheiros porque encontrou a ovelha perdida. Assim também diz Jesus: haverá festa entre os anjos de Deus por um só pecador que se converte. Esse pastor, irmãos, que vai em busca da ovelha perdida, que se alegra com seu encontro, é Cristo. Ele nos traz sobre os seus ombros e nos conduz ao seu rebanho. Nos seus ombros estão as marcas da cruz, do sofrimento. Seu sofrimento é causa da nossa salvação. Na segunda parábola, São Lucas nos fala de uma mulher que tinha 10 moedinhas de prata, talvez sem muita importância econômica. No entanto, ela perdeu uma, varreu a casa toda até encontrá-la. E quando a encontrou, chamou suas amigas, fez uma festa, porque encontrou a sua moeda perdida. Assim diz Jesus: haverá muito mais alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se converte. E finalmente, a parábola chamada impropriamente do filho pródigo e mais propriamente do pai misericordioso. Jesus conta a parábola
aos fariseus e mestres da lei, pessoas muito religiosas, mas que criticavam Jesus porque ele acolhia os pecadores. Porque ele acolhia os pecadores. Jesus então diz que um homem tinha dois filhos. Ele não faz menção à mãe, mas as atitudes do pai são todas de mãe, como nós percebemos pelo relato. O mais novo pede a parte da herança que lhe cabia. E o pai então entrega aquilo que lhe cabia. Mas entregou também ao mais velho. E aqui há algo muito importante. De acordo com a lei da época, o filho mais velho recebia a porção dupla da herança em relação aos seus demais irmãos. Portanto, o mais velho recebeu a porção dupla da herança e ainda ficou na casa do pai. Ele representa aqueles a quem primeiro chegou o anúncio da salvação, no caso, o antigo Israel. Poucos dias depois, o mais novo juntou o que era seu e foi em busca de aventuras irresponsáveis. Quando acabou-se toda a sua fortuna, ele então foi procurar um emprego. O único que encontrou, guardador de porcos. Para o ouvinte de língua de tradição hebraica, cuidar de porcos é um trabalho extremamente humilhante, porque os porcos eram considerados impuros. E veja só, este rapaz que dispersou tudo aquilo que recebeu do seu pai, queria matar a fome com a comida dos porcos, digamos assim, a lavagem. Mas nem isto lhe davam, quer dizer que ele estava abaixo dos porcos. A sua situação de filho, porém, agora estava abaixo dos porcos. Nessa situação, abaixo dos porcos, ele toma consciência de que na casa do pai tem comida, o que fala mais imediatamente. Eu aqui morrendo de fome, e até os empregados da casa do meu pai têm pão com fartura. Se lembrou do gosto do pão da casa do pai e voltou. Talvez não propriamente arrependido, talvez sem compreender o amor do pai, renunciando até mesmo à sua condição de filho, queria ser um escravo, porque ao menos o escravo poderia comer. E o pai, então, vai-lhe ao encontro quando ainda está longe. Correu-lhe ao encontro, sentiu compaixão, abraçou-o e cobriu-o de beijos. Então, um pai que se derrama em carinho pelo seu filho, como se fosse uma mãe. O filho, então, apresenta suas desculpas, mas o pai nem responde, responde com gestos que ele não merecia. Roupa nova, anel novo, sandálias novas. Ele novamente é da família, nunca deixou de ser da família, apesar do pecado. Depois, um banquete. Nada disso ele merecia. Se fosse pela lei, deveria ser excluído da família. Mas, diz o pai, meu filho estava morto, tornou a viver. Estava perdido, foi encontrado. Começaram então a festa. Aconteceu que o mais velho, chegando próximo à casa, não entrou. Perguntou aos empregados, o que está acontecendo? E os empregados dizem, teu irmão voltou. Teu pai preparou para ele um novilho gordo, porque o recuperou com saúde. Os empregados também não compreendiam aquele coração do pai tão mole assim, que não fez justiça. E não se deram conta de que ele fez muito mais do que isso. Simplesmente não preparou um novilho gordo, mas fez um banquete, deu uma roupa nova, um anel novo, sandálias novas, tudo isto. Então, o filho mais velho ficou com raiva e não queria entrar. Não queria. Tinha raiva do pai, raiva do seu irmão. Se sentiu injustiçado. O pai vai ao encontro dele. Filho, tudo que é meu é teu. Insistia com ele para que ele entrasse. Ele, porém, um filho respondão. Eu trabalho para ti há tantos anos. Mentira. Ele não trabalhava para o pai, trabalhava com o pai. Essa sua atitude denuncia a nossa atitude quando achamos pesadas as coisas de Deus. Trabalho para Deus, um peso. Não. Nós trabalhamos com o Pai.
tu nunca me deste nada. Olha, outra mentira. Além da porção dupla da herança, ele permaneceu em casa quando deveria ter saído. Agora chegou o teu filho, meia verdade, né, porque era irmão dele, que gastou os teus bens, meia verdade, porque ele gastou herança, com prostitutas, matas para ele o novilho gordo. Ele faz conta de um animal de um pai que era tão rico. Então o pai diz: mas meu filho, tu estás sempre comigo, tudo que é meu é teu. Mas o teu irmão estava morto, tornou a viver, estava perdido, foi encontrado. Irmãos e irmãs, nós gostamos de ser do filho mais novo, para receber o carinho, o amor, a misericórdia do Pai quando pecamos. Tá bem, pode ser muitas vezes. Mas, na realidade, nós somos o irmão mais velho, que tem inveja, ciúme, ingratidão. Porém, Jesus quer que nós sejamos como o Pai, misericordioso. Isso é mais exigente. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado.